tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui porque a gente vai descobrir as surpresinhas na areia mágica! Então vamos partir! E eu vou começar com a laranja. A bola? Então vamos partir! É uma bonequinha muito linda. Aqui. Gente, agora a gente vai para a rosa. Meio amarelinho com rosa. Então vamos partir. Gente, creio que vai ser uma surpresinha bem legal. Gente, quem é essa? Gente, essa daqui é a bonequinha rosa. Muito linda, né? Gente, agora essa daqui é a última cor, verde. Então vamos ver a surpresinha. Curioso. Aqui, ó, tem uma coisa verdinha aqui, ó. Tá dando pra vocês verem? Sentado. Muito lindo, né? O que vocês acharam dessa surpresinha? Gente, muito lindo, né? Galerinha, essas foram as surpresinhas de hoje. Essa menininha aqui foi da laranja. Essa menininha aqui foi da rosa e esse daqui foi do verde. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal, aperte o sininho para ver todos os vídeos. Bye bye, um beijinho para todos vocês no fundinho do coração.